O Salão de Molas de Porto Vitória foi palco na noite de quinta-feira, dia 27, de uma degustação de vinhos e a famosa polenta de Bituruna. O evento faz parte da divulgação da 12ª edição da Festa do Vinho, que acontece nos dias 11, 12 e 13 de agosto, na cidade de Bituruna. Com muita animação do Grupo Tozete, a comitiva da festa, acompanhada do prefeito Rodrigo Rossoni, fizeram uma demonstração de como serão os dias de festa. Realmente, a festa aqui, gente, olha aí, ó, tá muito linda mesmo. E nós vamos fazer em toda a região, União, São Mateus, Paulo Pontinho, Paula Freitas, vamos à Cruz Machado. Mas o mais importante é confraternizar com vocês. Nós queremos receber a região sul, né, aqui em Bituruna, dia 11, 12 e 13 de agosto, na Festa do Vinho. Olha aí, ó, nós estamos preparados para atender vocês. Podem ter certeza que vocês vão ficar assustados com a transformação que Bituruna está passando. Mas eu tenho certeza que nós todos juntos construiremos algo melhor. Então a região tem que andar junto. É uma honra para a administração do município de Porto Vitória estar recebendo eles aqui. Com certeza a nossa população estará presente lá. Eu particularmente, com os meus colegas de trabalho, já estamos combinando de ir participar dessa festa. E eu queria agradecer ao prefeito Rodrigo pela presença aqui no município. É uma honra recebê-lo. E quem também marcou presença foi a realeza da festa. Olá, pessoal. Eu sou a rainha, Gabriele Sandy. Estamos aqui em Porto Vitória hoje para fazer um convite muito especial para você que está nos assistindo e nos prestigiando. Essa é a segunda festa do vinho em Bituruna. Vai ter muito show gratuito para todos vocês, encontro de carros antigos, trilha de motocross e também a nossa polenta de 67 metros, a melhor e maior do mundo. Todos estão convidados para estar prestigiando. Será uma festa linda, com muita animação. E, assim, além de todas essas atrações que a nossa rainha querida contou para vocês, teremos o baile da melhor idade. Então, está bem imperdível e aguardamos cada um de vocês para estarem nos prestigiando. Vem a Bituruna e vamos conversar muito, comer polenta, tomar vinho e realmente festejar por esse bom momento que estamos passando. 11, 12 e 13 de agosto, pessoal. Aguardamos vocês lá.